Júnior Eduardo, hoje vou fazer um treino de perna. Tô muito satisfeito que... Nossa senhora, chega final de semana, meus vizinhos não assistem meus vídeos. Eles acham que sábado é o último dia da vida deles e eles precisam moer. Então, sabe o que eu faço? Chego bem pertinho ali, tomara que esse não dê direto autoral de áudio, meu Deus do céu, tomara que não aconteça isso. Eu chego bem pertinho assim, ó, tiro o trem aqui e falo assim: bora malhar! Bora malhar, bora malhar. Daqui a pouco vem algum doido gritando. Ai, segura aí, celular. Bora. Bora malhar. O treinamento tá bem pesado, dor de cabeça tá matando. Essas músicas dos vizinhos aqui ainda vai tirar os direitos autoral aqui no meu vídeo. Tô usando aqui meu acessório, minha mãe fez pra mim, eu pedi pra ela. Cara, pior que o áudio não vai ficar bom. Eu já mostrei um vídeo falando só sobre esse acessório. É um que eu agachei com 100 kg no mesmo dia. É muito resistente, esse paninho aqui, ó, de jeans. É muito resistente. Passo o velcro aqui, travou, engato aqui no meu pulley. Faço exercício, migão. Cara, opa, caiu. É bom demais, bom demais. Esse exercício aqui pra posterior da coxa, eu sinto muito pegando. Aliás, não tem como não pegar, né? Porque ele é um exercício isolado. Praticamente todos os meus acessórios, alguns detalhezinhos que eu faço aqui na minha casa, são providos da criatividade. Bastou eu pensar, ou até lembrar de como que é feito uma academia mesmo. O pessoal engenhou, passou por um engenheiro, passou por um cara que produziu, fez testes inúmeros. Eu copio, alguns eu crio e eu transfiro aqui eu faço aqui em casa. Muita dor de cabeça, que dor de cabeça, nojenta. Estou praticamente uma semana já sem treinar, porque eu fui fazer uma limpeza num galão aqui de água, um recipiente de água, e eu forcei demais, acho que o ombro. Não sei se é uma luxação, que é o termo correto para eu falar. E sentindo muita... Nossa, cara, o áudio vai ficar horrível. Faz o seguinte, vou fazer um voice over
Se ficar bom, vai ficar. Se não ficar, não vai. Hoje que eu tirei um dia aqui pra gravar, o dia inteiro com essas músicas altas aí, barulheiro de vizinho. E tô treinando pelo menos, não pode ficar parado não. Pessoal, sai do sofá, sai desse YouTube, bora malhar, bora treinar. Sai desse sedentarismo, muda a sua vida, bora malhar. Já virou o dia, hoje é domingo, desde as 8 da manhã hoje já tô com som alto dos vizinhos aqui, a festa pra eles continua, não pode parar, só meu domingo pode acabar. E eu quero dizer nesse finalzinho aqui que eu tô me sentindo representado. O Léo Stronda, canal com mais de 1,5 milhão de inscritos, que fala de musculação, falou sobre o Fernando Siqueira, que tem uma academia em casa, que eu acho que é o maior canal do Brasil que fala sobre academia em casa, porque o cara é guerreiro, é batalhador, e ele representa todos nós que temos academia em casa. A minha academia aqui não é nada comparado com a dele, ele é muito violento, o canal dele é bom demais, ele tá com 43 mil inscritos, agora deve estar com muito mais, que o Léo falou um pouquinho sobre ele. E é isso aí, gente, força de vontade, quem quer corre atrás, quem não quer fica para trás, e eu tô me sentindo representado pelo Léo ter encontrado o canal do Fernando e falado sobre o canal dele, e todo mundo que treina em casa se sentiu ali muito bem. Eu pelo menos estou achando muito bacana ter visto, ter tido essa representação. Pessoal, é isso aí, bora malhar.